Oi, amores, tudo bem? O vídeo de hoje eu vim mostrar o meu material escolar de 2018. Eu espero que vocês gostem. Vamos lá. A bolsa que eu comprei foi essa. Eu paguei R$ 30 nessa bolsa. Deixa eu abrir. Ela abre aqui, ó. E aqui ela estira o saquinho. Um saco assim, ó. Ela é assim, a parte de dentro tem um bolso aqui com zíper, e tem esse outro bolso, e tem esses de lado, e a estampa dela é assim, é tipo umas rosinhas, tá vendo? Essas torres, e tem esses jeans aqui na parte de trás também. E ela é assim. E como eu vou a pé, também comprei essa sombrinha aqui, que eu estudo de manhã o sol na hora de voltar pra casa e eu venho a pé. Aí tem que ter uma sombrinha. Ela é um verde, a parte de dentro ela é assim, e custou R$ 10 essa sombrinha. Na verdade, quem me deu a sombrinha foi minha mãe, e o meu caderno é esse assim. Quem comprou meu caderno também foi minha mãe. Ele é assim, é floral, e na parte de trás, e ele tem 400 folhas, 20 matérias. E ele foi R$ 30. Aí ele é assim, simples, na parte de dentro. Os adesivos são esses. E a matéria é assim, ó. E a folha é assim. Tem esse detalhe na parte de baixo. Ela é assim. Aí eu também comprei esse estojo. Ele é assim, ó, preto, com essas borboletas. Aí abre aqui. E no estojo eu paguei R$ 6,50. Paguei R$ 6,50 nesse estojo. Também comprei essas canetinhas hidrocor. Vem 24 cores. E eu paguei R$ 9,50. Comprei esse kit de caneta colorida, quatro canetas. Aí tem a laranja, a rosa, a azul e a roxa. E eu paguei R$ 4 no kit. E eu comprei esse marcador. Ele foi R$ 1,39, né? Assim, rosa. Comprei essa tesoura amarela e eu paguei 90 centavos. Também comprei essa cola em bastão e eu paguei 80 centavos nela. E esse corretivo foi minha mãe que deu. Ele foi 2,10. Corretivo líquido. E comprei essas canetas aqui. Ela é da Bic. Tem duas azul, uma preta e a vermelha. Cada uma foi 80 centavos. E nesse lápis eu paguei R$ 1,29. Também comprei a borracha. Paguei 30 centavos na borracha.
E também esse estilete. Foi minha mãe que comprou. E ela pagou R$ 2. Ele é assim laranja. E eu comprei esse caderno aqui pra minha filha, pra ela tá levando pra escola bíblica. E nele eu paguei R$ 8,70. Tem aqui esse versículo. É Smiliguido. Tem 96 folhas. É da capa dura. E assim. E a folha é assim, simples mesmo. Bom, amores, e esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o seu like, deixar seu comentário aqui embaixo. E se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho. E é isso, até o próximo vídeo. Tchau!